estava aqui agora. Ó, Pedro, café até a 10. Tá tranquilo. É o PC, tem café aí. Vocês, como é que é o nome aqui? Então abre a gaita, gaiteiro! Até a pé nós iremos, para o que der e vier, mas o céu. São pessoas, são amigos que a gente conviveu durante muito tempo, né? E hoje eu ainda tive a felicidade de encontrar a consuleza de Cunha Porã e sua esposa, né? E aí são pessoas que a gente tem um carinho enorme. Obrigado pela presença. E os meus amigos, a gente não somos de amigos, nós somos quase que uma família, são irmãos que a gente tem uma convivência de longo tempo. E a gente tem o privilégio de cada vez que a gente pode conviver com eles, é muito grande, porque a gente nunca sabe se vai se encontrar no outro dia. E a gente tem não é nem pela questão de convivência, mas questão de respeito. Eu tenho aqui dois campeões do mundo que estão com a gente. Quero agradecer ao consulado daqui de São Lourenço do Oeste pelo convite, né, e pela recepção que a gente teve desde a hora que a gente chegou. E a gente tem por hierarquia, né, não pelo fato deles ter tido junto com o Leandro, com o Paulo César Magalhães, que estão ali. Quem? O Robson. Né? A gente tem o Flecha, que foi seleção brasileira, mas essas pessoas que têm o maior título que o Grêmio ganhou até hoje na história, foi o título mundial. Então a gente tem essa reverência porque, por mais título que a gente tenha conquistado, eu me sinto orgulhoso por ter passado pelo Grêmio e conquistado muitos títulos. A gente tem o Luiz Carlos, que foi campeão mundial de júnior também. Né? A gente tem o Arilson lá, que também é a seleção brasileira. Tem uma gama de jogadores que já passaram por muitos clubes e foram reverenciados em muitos clubes. E a gente se sente orgulhoso de fazer parte dessa história. Então eu gostaria de passar para o
para o Márcio aqui conversar com vocês. Depois o China vai fazer essa integração para vocês. E a gente faz com que isso continue sendo, independente do lugar onde a gente está. Essas pessoas são, pelo menos para mim, são referência. E eu gosto que isso continue e quero que continue isso, independente do lugar que a gente está. Primeiramente, eu gostaria de fazer um agradecimento especial ao nosso cônsul aqui de São Lourenço do Oeste pelo convite. Agradecer a vocês que disponibilizaram o tempo de vocês, de um domingo, de estar junto ao convívio da família, de estar aqui compartilhando esse momento juntamente conosco. Agradecer a todos os nossos amigos e irmãos, né, que o Luiz já se referiu. A cada um deles eu agradeço sempre a Deus por ter me dado a oportunidade de conviver com pessoas maravilhosas, simples, humildes, vencedores e amigos acima de tudo, né? Então são pessoas que realmente estão marcadas na minha vida e eu tenho uma honra e um orgulho muito grande de poder conviver com esse pessoal. Meu compadre China, nós somos compadre mesmo, não é só, né? Aqui está meu irmão Luiz Eduardo, uma pessoa, esse negão aqui é sangue bom. Então são pessoas que realmente marcam muito na vida da gente. E principalmente a cada um de vocês, que eu tenho certeza que é o mesmo pensamento desse grupo que aqui está. Por esse respeito, e a vocês nós devemos toda a nossa justificativa, o nosso respeito e a nossa reverência. Um beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigado à nossa consuleza, ao seu esposo, lá de Cuiaporá, que é sempre uma alegria quando a gente tem a oportunidade de reencontrá-los, pessoas também que estão marcadas no nosso dia a dia. Então, mais uma vez, obrigado, São Lourenço do Oeste, por estar nos recebendo aqui nesse dia de hoje. Um beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigado. Começar a fazer gol, não é mais. Não, brincadeira, essa é uma brincadeira que a gente tem. Mas, gente, boa tarde a todos aí. É um dia especial pra gente e a gente quer agradecer a vocês, agradecer a prefeitura, ao consulado daqui, pelo prazer que vocês estão nos dando de a gente se reencontrar. O pessoal de mais idade, de vez em quando, eu vou tomar conta aqui. Eu não estou na mais idade, não. É, a pessoa de mais idade chega e nos olha assim, esse é o, vai flecha. Mas aí o cara fala, e o pessoal tem mais memória auditiva, ouviu muito no rádio, reconhece pela voz. Muita gente de mais idade reconhece a gente pela voz. Eu tenho tanta coisa para falar, mas nosso pessoal está um pouco cansado e a gente até pede desculpa a vocês da gente não ser muito participativo no almoço aqui, porque a gente está um pouquinho cansado e o pessoal quer descansar mais um pouquinho. Nós vamos para o hotel, tem o jogo depois. Pois é, a gente sabe disso, né? E rapidamente eu quero apresentar o pessoal aqui, está todo mundo louco que eu falo para debandar. E dizer para o nosso diretor consular aqui, o Beco, Flávio Beco, hoje no ônibus ele vinha, pô, mas esse Tia Jona incomoda vocês, não deixa vocês dormir, como é que vocês vão jogar amanhã? Tia Jona não está aqui, por isso que eu estava perguntando agora. Está no ônibus descansando, mas a gente chega no ônibus agora e ele bota fogo no ônibus. Só ele fala, ele faz um vai e vem dentro do ônibus e mexe com o outro. E o Tia Jona é a figura mais carismática, nós todos adoramos ele e vocês. Certamente à tarde, no convívio aí, vocês verão. Eu rapidamente vou apresentar o nosso pessoal aqui. Nós temos os nossos campeões, Luiz Eduardo, campeão N vezes gaúcho, mas também N vezes gaúcho, e América. Não, é muito título.
Eu também tenho muitos títulos lá no cartório, protestado. O nosso amigo Luiz é o nosso pastor. Vem pra cá, Luiz. Vamos apresentar o grupo pra... É diretor, é técnico, e nas horas vagas... Pô, te deu roubado. Esse é o nosso, aí, é o nosso alemão Leandro, campeão da América, campeão do mundo em 83. Jogou muitos anos aqui em Santa Catarina, no Joinville. O Luiz Fernando, mais uma fera nossa lá. Da Copa do Brasil. Esse é Magalhães, campeão da América, campeão do mundo, só isso. Esse campeão, ele vence também na década de 90 ali. Tinha o Emerson, o outro e esse aqui. Os dois Emerson, mas cada um teve a sua. Se chegar a jogar juntos, os dois Emerson? Não, né? Ele é mais Emerson. Né? O Guilherme, mais um campeão da Copa do Brasil. Os caras, o Luiz Eduardo, você referiu, o capitão da seleção brasileira de Moscou. Almir, esse neguinho aí, vocês vão ver se é faísca. Sabe aí, meu Deus do céu, o nosso jogo. Nosso jogo é. O Jarrão, cara, não posso chamar de Robson, tem que ser. O Robson também. Trabalhou conosco lá no Campeonato da América, foi campeão da América, campeão do mundo. Eu pego o microfone, eu vou ver na segunda, eu vou me lembrar. Eu era treinador do Panambi. Aí, o Panambi é terra do alemão, mano. Esse jogador aí, o Klein. Esse novo reforço, mas Klein, que esse é novo? Braguinha preta ali. O apelido dele é Grilo. Então, às vezes eu conhecia por Grilo. Outro lá, nosso Jajora, também, baiano. Mais um de fora que veio pro Rio do Sul, gostou de pô, outro campeonista, aí vocês aí também merecem nossa. Nosso treinador vitorioso lá do Aimoré, dá um oi pra eles aqui, Anderson. O homem agora, pô, tá mascarado, quer ganhar tudo lá no Sul, tia. Vai, botou o Aimoré na primeira divisão. Né? Boa tarde pra todos, é um prazer estar aqui. Como o senhor falou. Vou tomar muito tempo de vocês, a gente tem um Grenal à tarde, a gente sabe que Grenal tem de joguinho de cruz. O botão tem que ganhar. Chegou. Esse homem de cabelo branco é o nosso treinador, que joga as camisas assim, com flecha. Esse treinador, porque no último jogo não foi bem. O Flechinha, nosso homem da seleção brasileira, esse cabelo branco aqui merece nossa reverência toda. O Grapete, chega pra cá, Grapete. Quem bebe Grapete, repete. E ali tem um gênio da família Conceição, meu filho, que me representa, vai entrar e depois vai dar um pau nos colorados. Certo, gente? Ah, eu tenho o Carlão ali, que eu estava esquecendo. O nosso Carlão vem pra cá, Carlão. O Carlão também jogou com a gente lá, mora aqui em São Paulo, do Oeste. A gente quer agradecer a vocês, pouco convívio aqui, infelizmente a gente não pode trocar muita coisa aqui, mas de qualquer forma a gente fica agradecido, certo? Certamente a gente depois vai ter mais tempo, né, para conversar, a gente dá um pouquinho meio focado no... Queremos descansar um pouquinho, tá bom, gente? Um abraço e obrigado a todos. Porto Alegrense, o jogo puxado pelo capitão campeão mundial em 1983, China.
Iniciando então, de forma oficial, o Grenal, que vale taça. Taça São Lourenço do Oeste, 60 anos. Vencedor vai ficar com a taça. Será que vai ser o Inter? Será que vai ser o Grêmio? Vamos apresentar agora os seis craques que vestiram com muito orgulho a camisa da dupla Grenal. Só corrigindo o número de... Aí, portanto, a delegação da equipe do Inter agradece pela presença de todos os seis craques que representaram muito bem a equipe do Internacional. Ex-campeão mundial, Leandro. 4, Luiz Eduardo. Meia dúzia, Paulo César Magalhães. 5, campeão mundial com a camisa do Grêmio, China. Camisa de número 8, Emerson. Número 10 para ele, campeão da Copa do Brasil. Camisa número 10, Arilson. Número 7, Almir. Camisa 13, Cebola. 14, Grilo. 15, Robson. 16, Baiano. 17, Henrique. E o número 18 é Luiz Fernando. Consulado do Grêmio de Futebol Porto Alegrense de São Lourenço do Oeste, pela presença de todos os ex-jogadores da equipe do Daniel Hübler, ao presidente do Conselho Esportivo Municipal Serene, Paulo César Pelé, ao presidente da Câmara Municipal de Vereadores, representando o Grêmio de Futebol, ao Martinho Renegati, ao gerente, quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul! O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro.